GoPro, stop recording. Vai, gente, nós ligamos. Tem muita picada esse aqui. Aê! Estamos aqui. Vai começar a gincana. Vai ser da hora. Vai rolar um circuito. Primeiro vai ter uma gincana separada ali de entre duas equipes. Duas equipes de cada vez. Depois eles vão vir aqui fazer a todas as equipes ao mesmo tempo. Depois eles vão fazer um circuito até lá e acabar aqui nesse gol. A expectativa total aí de fazer um bom resultado e levar o troféu pra casa. Vão dar o máximo de si e a amarela com certeza vai dar o sangue. E eu quero ver todo mundo aí animado e animando a plateia cada um. Virar esse jogo. Vamos aí. Mas fica de Bauru. Graças a Deus aí, né? Vamos buscar em busca dos 3 pontos. Fácil, mas, fácil. Se Deus quiser, campo, vamos ganhar, ganhar, vamos ganhar. Fácil, fácil. Faz. Can't stop, won't stop. Where the brakes at? I
give him that ditty bop. Like, take that, take that, take that, take that. I'ma put in work, I'ma do that ASAP. Throw my faith in rap, but it say don't say that, huh? What I'ma turn down for? I feel like Shaq and 9-4. Breaking glass in that backbone. I like Kobe and Toronto, huh? Dropping 81, yo, I dropped the 88. Ricky Bobby, shaking bait. Sleeping on it, should've stayed awake, huh? Everybody made mistakes like VJs. Run, say my name, it's Minio. Say it with me. Ele adora fazer essa voz. Você é a Rafaela. Os três que vão já vai ter com você.
graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus e ser achado nele.